Ô, meus amores, então é o seguinte, eu perdi o começo desse vídeo, então deixa eu falar aqui pra vocês. Primeira coisa, pra vocês não ficarem perdidos aí no vídeo. A Caroline, eu acordei com essa mina aqui me batendo, né, amor? Por quê? Porque da ela tomou de... Não, não é esse ainda. Eu teve outro sonho. Ela sonhou que eu tava traindo ela. Aí ela acordou me batendo, que nem uma doida. Ficou com raiva de mim. Aí tá, eu saí da cama, ela voltou lá. Depois voltei lá, ela tava com raiva ainda. Aí ela voltou a dormir. Aí o que que eu fiz? Fui lá e preparei um almoço especial pra nós. Especial entre aspas, assim, né? É simples, mas já tirei ela do fogão. Já tirei ela livre da casa, que eu fiz tudo. E fiz a comida, preparei bonitinho. Então acompanha o resto aí. Vocês vão ver o que aconteceu. Se inscreve no canal, deixa o seu like, que ajuda muito aqui no crescimento do canal, beleza? Segue a gente lá nas redes sociais, que a gente tá postando várias fotinhas lá irada. Inclusive agora a gente vai descer lá pra tirar umas fotos assim que acabar de arrumar a casa, né? E é isso. Beleza? Acompanha o vídeo que tá irado. Eu arrumando aqui as coisas pra surpresinha, depois vou lá... Ah, vocês vão ver. É lá, falou! Vamos lá acordar a donzela, né? Será que ela já se recuperou do sonho? Já se recuperou do sonho? Não. Não? Não, porque agora eu tive outro sonho. Que sonho agora você teve? Eu vi que eu tava grávida e a gente tava viajando pra um lugar muito bonito, velho. Olha aqui fora do Brasil, tô com raiva. Tá com raiva? Ah, agora a gente se casou, amor. Quem falou? Você que falou, hein? Ah, não, você tava grávida. Primeiro sonho com traição. Agora sou eu que tava grávida e a gente viajava. Então você tava bem feliz. Não tava vendo. Tava sim. Vamos, papá. Eu já acordei batendo nele, gente. Pra ter ideia com a raiva que eu acordei. Vamos almoçar? Ele que fez o amor. Porque eu falei, amor, hoje você ia fazer o amor. Eu sei o que ele fez porque eu que falei a receita, né? Mas tá bom. A gambiarra. Comprou um negócio? O quê? Quer tomate? Comprei, né? Até eu tô com medo de experimentar a minha comida, mano. Espero que aquela não morre depois de experimentar a minha comida. Deixa eu tomar, tá tão vermelho assim. Sangue. Você bota quanto de extrato de tomate? Bota pouco, bota muito não. Não sei, experimenta aí, vê se tá bom. Eu vou ainda salgado com a ontem. Gente, ontem a Caroline fez a gente ia comer cachorro quente, ela fez a salsicha, tava salgada. Já tava temperada a salsicha, eu perguntei, amor, experimenta aqui que eu tô comendo doce pra ver se tá salgada. Ele falou que não tava. Eu falei, eu coloquei mais sal. Mas era só um tiquinho. Imagina o tiquinho que você colocou, uma mãozinha de sal. Então experimenta aí, vai ver se tá bom. Vamos, vamos. Quero... Não, você vai experimentar hoje, porque é pra eu. Não, mas eu que fiz, então quem experimenta é quem... Mas eu acho que tá melhor do que o de uma. Eu experimentei, não tá salgado, não. Aí eu coloquei um tiquinho assim, aí só mais. É que demora pra experimentar. Medo. Tá com medo? Pega uma salsichazinha aí. Não, porque eu pedi que tava molho, né, na salsicha. Não, mas... Ah, balançar a cabeça de tá sim. Salgado. Mentira. Mentira, amor. Tá igual o de ontem, mas tá um pouquinho. Ó, não quer ficar por baixo, né? Pode falar de elogiar minha salsicha. Mas dá pra comer de boa? Dá pra comer, mas tá salgadinho. Eu acho que é esse tempero que tá salgado de manhã, não será? Que tempero? Calma aí, deu. Tá gostoso, tá ruim. Mas tá salgadinho. Masterchef aqui, gata. Mas gente, você botou pra ficar tão vermelho assim, olha só o que tá. Mas tá muito forte o caldo, não tá? Não, mas pra aquela época tá tão vermelho. O grande Masterchef nunca revela seus segredos. Minha mãe fez um tempero pra gente completão. Então já tem tudo. Não precisa colocar mais nada. É só um tempero e pronto. Já tem. Não sei o tanto de sal que tem naquele negócio, mas eu acho que ele salga muito a comida. Aí eu coloquei aquele tempero e ainda coloquei um pouquinho de sal. Acho que não pode colocar sal no corpo, porque já tá arrumado já. Então vamos comer aqui, gente. Depois eu volto aí pra falar com vocês. É, quem foi? Pra onde? Quem foi? A praia? Cadê a praia? Pediu o drone pra você na praia? Então não pode entrar, né? Pode não. Pie, joga, Pie. Aqui, ó, pega essa pedra. Joga essa, ó. Essa. Joga. Joga. Olha o tanto de lixo que virou isso aqui, mano. Eu lembro que aí, quando a gente era pequeno, a gente pulava daqui, ó. Era tudo lisinho aqui, ó. Tinha nenhum lixo aqui. Era tudo lisinho, a gente saia correndo e pulava lá, ó. Mas a vista daqui é muito... Dá um certo medo de passar daqui pra lá, né? Porque tá meio quebrado. Mas olha essa vista pra lá, ó. Pra praia, dá tchau pra praia.
Como tá a experiência aí, irmão? Cansada. Hoje eu tô cuidando deles porque lá em casa, na casa da minha mãe tá em obra. E aí ficar com essas duas crianças não dá certo. Aí minha mãe trouxe pra cá desde 10 horas da manhã, já é 4 horas. Não vejo a hora de acabar. Tudo é chora. Cansada já. Não vou segurar. Ó, dona, acabei de fazer um bolo. Acabei de botar no forno. Bolinho de chocolate pras crianças comerem. A outra tá limpando o resto do bolo. Você quer o quê? Gente, tudo esse menino chora. Rapaz. Tudo ele chora. Irmã, acabou. Acabou. Bolo tá fazendo, ó. Vem ver. Ó, vem ver. Ó o bolo lá, ó. Tá vendo? Vai fazer, tá bom? Daqui a pouco o irmão te dá, tá? Como que é meu nome? Fala aí. Marina. É como que é meu nome? Tia. Tia não, já tava me chamando de como? De tia. Já tava me chamando de como? Titia. Tava me chamando de Kewine, né? Titia. Tá falto. Faz cara de deboche. Aqui, ó. Ai. Aqui, ó. Debochada da minha vida. Como que é meu nome? Que foi? Quê? Que tia tá fazendo? Vamos lá pra cozinha, vão. Vamos pra sala, quer dizer. Esse bolo aí. Ia ficar bonitinho se não tivesse queimado, né? Queimou o fundo. O que foi? Tá quente. Tá quente. Ai. Tá com fome? Agora. Tá com fome? Mami. Ela quer o dela. Já vai botar no prato aqui. Já tá anoitecendo. Tá quente, Tutu? Não. Tá não? E olha o que a gente tá assistindo, gente. Que dia estressante, gente. Pelo amor de Deus. Né, Pia? Pia, ela confirmou comigo. Gente, olha esse chão, velho. Olha. Vou te usar meu sofá. Vou te usar já que foi pro chão 10 mil vezes. Chega! Não aguento mais você. Não aguento mais. As crianças estão atentadas. Misericórdia. O outro deu pra cá que vai falar no computador. Vai embora, Tutu? É dele. Você não tem não. Você trouxe a boneca, só a boneca. Maria. Tchau. Ele tá chorando, Zé. Para. Que? Ó, não pode xingar. Vou falar com seu pai, hein? Tá ouvindo? E você não pode bater nos outros. Vou falar com sua mãe. Aqui, ó. Minha mãe aqui, ó, com a cara. Com a bunda, velha. O que você quer? Ela vai comigo. Ela não vai com você, não. Vai? Ninguém quer ir com você. Pietra vai com você. Com ele não. Porque eu acho não. Seu cagão. Tchau, Pietra. Beijo. Tchau. Beijo, tio. Manda beijo. Tchau, te amo. É, gente, vocês viram aí. É, não é brincadeira, não. Tira aí, vai. Tá preparado pra ser mãe? Não, gente, acabei de descobrir que não estão preparados pra ser pais. Rapaz, eu não sei se é porque eles são atentados demais ou sei lá. Ai, não sei nem o que falar. Mas é isso aí que vocês viram aí, né? Mas vocês viram nada, na verdade. Vocês viram só depois de tempão que ela me pegou pra gravar. Só um resumo do resumo. Desde 10 horas da manhã, eles foram embora agora. 6 horas. Vai lá, que você é cueca. Olha o cueca aí em cima da cama ali. Ah, sai! Amor, isso aí... Ah, achei que era um remédio barato. Não sei ia tomar um cascudo. É assim, não, foi dentro da minha boca, amor. Pago de doida. Lembra aquele dia que eu tava no
banheiro e você foi com um negócio na minha cara? No dia que eu tava lavando o banheiro? Você lembra que eu tava lavando o banheiro e você foi com esse trem na minha cara? Cheio de rabujo. Cheio de rabujo também. Tipo, quer mais ter uma gíria de velho? Eita, que é rabujo, não? Não. Tem que perguntar a minha avó pra me saber o que é rabujo. Vocês sabem o que é rabujo? Rabujo, quando a pessoa não lava o fureba. Tá, mas sabe... Rabujo, tá fedendo a cu. Tem gíria de véio, amor. É pra não falar que tá fedendo a cu, pra falar fedendo rabujo. É mais antigo, não tem xingamento. Você fala com delicadeza, tem que ofender a pessoa. Logo você né? Daqui de rabujo. Entendi. Vai lavar o rabo. Tá? Onde você tá indo agora? Dá conta, vamos. Por quê? Cresceu, né? Crescer tem que pagar as contas. E lembrando, a gente já tá atrasado, que daqui a pouco fecha o bagulho lá. E Bruninho, tá fazendo que aqui, turista. O que Neymar falou pra Caroline? Saudade daquilo que a gente não vivia. E aí, Fake? Boa tarde de comer nessa posição. Comprar de plástico, né? Pra não quebrar. Comprar o jogo, né? Comprar um copo de madeira, então. Tá barato, ó. R$9,95. Tá parecendo até nos Estados Unidos. Por quê? Tá barato. Não, baratíssimo, tá? Gente, falei pra Caroline no dia dos namorados. Ela já tá adulta já. Ela não quer florzinha, né, mano? Falei que eu vou dar uma bandeja pra ela de fazer bolo. Aí, ó. Menino fake. Escolhe seu presente, mano. Uma jarra de suco. Para. Gente, Caroline não aguenta, mano. Ela recebe e já vem direto comprar presentinho pras crianças dela. Meu Deus. Quando ela tiver um filho, eu acho que vai ter que ter um quarto só de brinquedo. Um quarto só de brinquedo e o outro pra ele dormir. Pra irmã, pro sobrinho, que nem é filha, ela já compra todo mês. E eu tô aqui, ó. Assim. Cheio de coisa na mão. Com risco de esse copo aqui cair. Como vocês sabem, né? Lá em casa agora só tem... Tem quantos copos? Três copos. Só tem três copos lá em casa, mano. A gente quebrou tudo. E tinha quantos? Tinha dois jogos. Tinha dois jogos desse aqui. 12 copos? Não é possível. De 12 sobrou três? Não é possível, não. Chegamos, gente. E olha o que essa menina comprou. O hobby dela agora de ela não tinha fazer nada, agora ela arrumou o que fazer. Tem um bolinho de chocolate ali, cara. Fez. Come lá um pedaço. Eu vou ter veneno. Pega lá, mano. Aí, aproveita que tá no vídeo que as pessoas veem que você come aqui. Mentira, galera. Eu peço comida e só tá me oferecendo aqui porque tá gravando. Ei, não fala isso não que eu não acredito. Ei, Caroline comprou, olha lá. Qual o nome disso, amor? Livro para colorir. É um livro pra colorir. Ela comprou e vai ficar pintando. É porque eu ia pra casa da minha mãe pra ficar pintando do meu sobrinho. Os sobrinhos dela tem desse daqui. Aí ela fica pintando os irmãos dela. O que que o Bruninho tá comendo aqui? Eu acho que fazer bolo. Sabe, pô. Estranho, mano, velho. Vê se tá bom aí. Vê se que é meu medo. Se você tiver que ficar vivo, velho. Você já comeu, mano? Oi? Você já comeu? Pai, não sei, posso falar não, mano. Esse pedaço aí é seu, mano. Dá uma jeito com ele, velho. Vê se que ela vai, isso não se sabe. Deve tá queimado. Sabe pintar ela? Vamos ver, gente, como que vai ficar esse desenho dela. Quando eu chegar do jogo, eu quero ver como que vai estar. Vai estar lá, porque eu vou sair. Você vai mesmo sair? Vou. Ela vai pra casa da mãe dela, gente. Não gosto de ver jogo. Moço, namorado, você não gosta. Dá pra ir pro jogo e ficar pintando, né? É, eu vou pro jogo. É, você vai pro jogo e fica lá pintando, amor. Você vai ter meu presente lá? Aham. Uhum. Lá tem aqui bancada, amor. Onde a gente vai, tem aqui bancada aí. Dá pra você... Encontrar a mão no banco. Quem quer que eu vou também? Eu até sei o que ela tá imaginando que deve ser. Você imaginando? Aham. Uhum. Você não me engana não, amor. Sabe o que eu quero? Você vai? Pessoal. Vai, cunhadinho! Vai, mozão! Ó, oh, gente, o desenho dela como que ficou. Não, bota aí, amor. Fica de reto assim. Fica de reto. Fica da luz. Ah, ficou bonitinho, mano. O céu vocês não estão vendo porque nesse tempo ele tava nublado. É, eu perguntei ela onde tá o céu aqui, mas ela não soube me explicar, não. Tava nublado. Só tava branco. Ele tava chegando. Olha o tanto de coisa que tem pra se pintar ainda. Qual que... tem lobo. Qual que vai ser o próximo? Mas... Ué, vai página por página. Mas ela fica em casa aí pintando. Não, tá lendo. Eu pra de janta, eu vou jantar lá. E eu vou comer o quê? Pô, você dá pra jantar, velho. Calma. Vai comer ovo. Gente, então, hoje eu vou levar Jefinho pra comer o um lanche especial aí. Não sei quem vai patrocinar a gente ainda. Ela vai patrocinar aí. Sorte do dia, né, velho? Pra lá que eu vou no shortinho aberto, né? A gente vai no shortinho do Edlin. Um shortinho. A gente gosta muito. Olha as condições do meu pé pós-futebol. Ó, gente, pezinho limpo agora. Oi, oi, oi. Gente, queria pedir desculpa a vocês que eu vi que tem um vídeo aí que vocês ficaram bolados. É, que a gente postou um vídeo. Que a gente, aí eu falei no vídeo.
Falei, se você quiser ver o que, que a gente ganhou, assista lá no Instagram. Muitas pessoas falaram que não tem Instagram. E por que, que vocês não mostram aqui e tudo mais? Desculpa, gente. Mas, na verdade, aquilo lá, a gente não podia mostrar aqui no YouTube. Porque... Podia, mas era uma parceria do Instagram. É, entendeu? Então, e tem muitas coisas também que a gente pode mostrar aqui e tem outras que não. É inevitável, porque Instagram é a rede social que a gente mais usa e tem como postar em tempo real. Coisas em tempo real que a gente não mostra aqui. Então, muita coisa que a gente vai mostrar lá não vai dar pra mostrar aqui, entendeu? Porque ou a gente grava lá ou aqui. Não tem como a gente ficar com essa câmera aqui 24 horas por dia na mão. Pode ter certeza. O que a gente mostra aqui pra vocês, a gente não mostra no Instagram. Muitas coisas. A gente deixa de postar no Instagram pra postar no vídeo e ter conteúdo pra vocês. Mas também não podemos deixar postar coisas no Instagram que não vai ser postado aqui, entenderam? Porque a gente trabalha com Instagram também, né, gente? Desculpa as pessoas que não têm Instagram. Segue a nossa vida aqui no YouTube, como a gente tá postando vídeo todo dia. Mas quem quiser ver mais completões, tem que ter os dois, entendeu? É inevitável. Mas desculpa as pessoas aí que não têm Instagram. É a vida. Mas enfim, estamos cansados. Esse vídeo teve muita coisa cansativa. Vamos dormir. Ela fala, vamos dormir. Fica 3 horas mexendo no telefone e atrapalhando meu sono. Você, né? Cuidado com o seu olho, não com o meu telefone. Mas e fica essa luz aí acesa na minha cara. Isso é mentira. Mentira. É porque tá sentindo, ele quer ficar a vida do outro através do meu Instagram. Até parece. Mas pra quem não sabe, lançamos o nosso livro Segredos do Relacionamento. Pra você que quer ter um relacionamento massa, assim como a gente. Você que se inspira na gente, no nosso relacionamento. Quer ter um relacionamento maneiro. Escrevemos um livro irado pra você, mano. Que é casado, que é solteiro, que namora, que quer namorar. Primeiro link da descrição aí, clica e saiba tudo sobre o livro antes de você comprar o livro. Ter como você saber tudo que vai ter no livro. Tem um videozinho lá que a gente gravou também explicando. Mas enfim, é isso, a gente vai ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever, porque ajuda muito no crescimento aqui do canal. Não esquece de nos avaliar aí com seu like. E é isso. Beijo, amo você. Beijo, gente. Tentei, popô. Beijo. Fui. Eu tenho olho verde.